fertilidade do homem não permite e que seja permitido ser infértil. Masculinity of men didn't allow them to recognize that they have infertility problems. Esta causa a infertilidade, causa muitas vezes divórcios. The infertility causes divorce, situações de poligamia, e morte. Esta situação estigmatiza a mulher, causando sofrimento psíquico, psychological problems, isolamento social, rejected from the society, frustração e desespero. Quero louvar a iniciativa desta campanha e parabenizar a organização. I want to express my support to this campaign and this organization. E dizer que nós, em Moçambique, eu estou aqui pela primeira vez, quero agradecer o facto de ser convidada. And it's her first time here and she wants to express her gratitude for the invitation. É preciso, sim, que sejam convocados parlamentares, governos, associações, para que em uníssono levantemos as mãos para a luta da estigmatização da mulher. And I request that the governments, the parliament and all the associations stand up and raise our hands to finish with the stigma for women. O que é que devemos fazer? What we have to do? Dotar a mulher de informação. Give it enough information to women. Para que ela se possa defender. So we can have elements to fight. Porque no nosso continente a informação é um grande déficit. Tendo em conta o índice alto de analfabetismo, having a very high percent of literacy, precisamos de traduzir a informação nas línguas locais. We need to translate the information in the local languages. Uso do teatro, the theaters, a banda desenhada. Thank you.
Muchas gracias.